nosso encontro de hoje faz parte do projeto Arte, Ciência e Cidadania com Rony e as Figurinhas, selecionado para o Prêmio Arte Escola da Prefeitura da cidade do Rio de Janeiro, da Secretaria Municipal de Cultura e da Secretaria Especial de Cultura do Ministério de Turismo e do Governo Federal, com apoio da Lei Aldir Blanc. Eu sou Cadu Dias Lopes, sou músico, baterista e também produtor. E o meu negócio é fazer muitos sons legais e divertidos. Eu também trabalho com vídeos, gravando, editando para televisão, internet, para onde for preciso. Nesse vídeo, a gente vai usar muito a imaginação e a criatividade de vocês através de um monte de sons que vamos perceber, descobrir e inventar. Quero propor que vocês mesmos criem e gravem efeitos sonoros com o gravador de áudio do próprio celular de vocês. E para isso, eu vou mostrar alguns exemplos. Eu trouxe para vocês um pequeno vídeo de animação que vou passar 2 vezes e eu quero que vocês prestem atenção e percebam a diferença. Vamos lá? Agora, eu vou colocar pela segunda vez. Preste atenção. Perceberam que na segunda vez tinha um monte de sons diferentes que deram vida aos personagens e fizeram a animação ficar mais divertida? Parece óbvio, né? Mas todos esses sons são o que a gente chama de efeitos sonoros e eles precisam ser pensados, criados, gravados e colocados, cada um em seu devido lugar no vídeo. Muitos sons que aparecem no vídeo podem ser feitos por vocês e gravados no próprio celular. Mas antes, é importante dizer que cada som tem uma intenção que contribui para a forma como a história vai ser contada. Vamos voltar lá. Vou mostrar quais desses sons eu gravei e como eu fiz. Logo no início, o menino abre a boca. Eu quis dar uma intenção de que ele estava com desejo de comer o doce. Aí eu fiz aquele som. Depois, vocês viram que as balas e os chocolates entram na boca do menino e ele mastiga os dois separadamente. Eu usei o mesmo efeito para simbolizar as balas e o chocolate entrando na boca, que foi esse aqui. Olha só, repara que eu estou com um monte de coisas aqui interessantes que produzem som, de tudo quanto é jeito, coisas que tem na minha casa, que eu inventei. O importante é a criatividade ficar aguçada, tá? Então, como é que eu fiz esse barulho? Eu peguei um pote de plástico, porque eu precisava que alguma coisa vai cair aqui dentro, né? E eu usei uma ração de filhote, de cachorro. Mas como é que a gente vai gravar isso? Lembra, a gente está gravando no próprio celular. Então, olha só, liga no gravador de voz do celular, né, porque ele vai usar o microfone do celular. Aí você pode deixar ele num lugar assim, perto de onde você vai gravar, dispara ele, e aí você pega um pouquinho e vai fazer aqui, ó, o barulho, você grava relativamente perto do celular, tá? E é esse o som que vai fazer, ó. A primeira vez, ó. Eu fiz 2 vezes. Ó.
Para mastigação, eu usei um som diferente para cada... São duas mastigações, né? Então, como é bala e chocolate, ele mastiga e tem sons diferentes no vídeo. Eu fiz o seguinte, dessa vez eu usei aqui ração de cachorro maior, ela é mais grossa, né? Pode ver aqui e tal. E que você pode fazer o seguinte, você não vai jogar aqui agora o barulho, é para mexer com a mão como se tivesse o croque, croque, croque dos dentes quando a gente está comendo algum biscoito, uma coisa crocante e tal. A vantagem é que aqui você tem o som com mais volume e fica mais próximo do que é. E então vamos gravar. Olha só. Esse é o som de uma das mastigações. Então a gente para, bota o nome cria um arquivo para isso, né? Beleza, e deixa pronto. Para outra mastigação é outro barulho. Aí eu vou usar a mesma ração que eu tinha usado antes e agora vai ser assim, ó. Ela é um pouco mais aguda. É importante lembrar que, às vezes, em relação, por exemplo, à mastigação, não adianta a gente pegar o telefone e botar perto da boca com algum biscoito, com alguma coisa crocante e mastigar. Geralmente, nessas situações, você não vai ter o resultado sonoro que você imagina que ficasse legal. Por isso que a gente usa esses recursos de usar outro objeto, no caso eu usei a ração, vocês podem pesquisar outros sons para encontrar o resultado que vocês acharem que vai ser o mais legal. No final, ele sorri com os dentes brilhando. Eu usei uma ideia que é muito comum para dar esse tipo de intenção, que é gravar um peteleco numa taça de cristal, bem assim. Olha só, taça de cristal. Vamos lá, então a gente vai gravar no celular, gravando, ó. Pode gravar 2 vezes, mais uma. Repara que o som, ele vai soar até acabar o som. É aí que você desliga o gravador, né? Bota o nome no arquivo, isso é importante. Lembra que eu falei no início? Gravar todos os sons separadamente. Depois você bota o nome e aí fica pronto para o próximo. O próximo é o seguinte, quando o menino gargarejou, depois de escovar os dentes, aí o que eu fiz? Eu gravei um gargarejo de verdade. Peguei um copo d'água, com água, botei na boca, mas antes então aí a gente vai gravar. E foi assim que eu fiz. Gravei um gargarejo igualzinho a um gargarejo de verdade. E os outros efeitos eu não tinha como gravar, como o apito, a britadeira, o serrote, a explosão, o motor elétrico, enfim. Aí o que eu fiz? Eu busquei esses sons, esses efeitos, num lugar que a gente chama de banco de sons ou banco de efeitos. Já que eu estou falando de banco de sons, é legal vocês saberem que na internet existem alguns gratuitos, alguns bancos de sons gratuitos, como é o caso do YouTube. Lá no YouTube, se você tiver o seu canal, então você cria o seu canal, acessa a sua conta e lá você vai encontrar o que a gente chama de biblioteca de áudio. E tem um monte de músicas que vocês podem usar e um monte de efeitos sonoros bem legais que você pode baixar e usar gratuitamente nos vídeos que vocês fizerem. Uma informação interessante é que isso que eu mostrei para vocês agora e que vocês vão poder fazer, no universo do cinema e da produção audiovisual como um todo, se chama Foley. Existe um profissional e às vezes até uma equipe inteira responsável pela produção e gravação de todos esses sons e efeitos
que costumamos ouvir nos filmes, séries, desenhos, games, etc. Na segunda parte, a gente vai brincar um pouco mais com isso e eu vou lançar um desafio para vocês.